A gente não precisa mudar de roupa quando a gente grava um vídeo que tem meses de distância um entre o outro. Em qual vídeo eu apareci com essa roupa, com esse vinho? Descubra. Livro de hoje, Corações Cicatrizados, Max Blecker. Esse livro foi me dado de presente pela querida Daniela Lewis, lá de Santa Maria. Publicado pela editora Carambaia. Super legal essa edição, né? Capinha, ó. Tecido e tal. E vamos falar sobre esse livro então, cara. Vamos falar sobre esse livro. Max Blecker é um autor romeno. Na verdade, ele é um autor moldavo, né? Não tinha Moldávia na época. Moldávia era uma parte da Romênia. Vamos falar que ele é romeno. E ele é um escritor que teve uma vida muito curta, na verdade. Porque quando ele tinha, sei lá, 20 e pouquinhos anos. Ele nasceu em 1909. Né? Então, no começo do século 20. E quando ele tinha, sei lá, uns 20 e poucos anos, ele foi diagnosticado com esse mal de Pott, que é a tal da tuberculose óssea, que afeta a coluna, né? E que é um troço super simples de resolver hoje em dia. Você toma antibiótico e pronto. Mas na época não era assim, né, velho? Na época não tinha antibiótico, né? Você fala assim, ah, é bom mesmo, era Belle Époque na França. Amigo, tá sem um antibiótico pra tomar, cara? É ruim. É mal. É mal, cara. O que você fazia nessa época então pra se livrar do mal de pote? Pra se livrar não, pra tratar o mal de pote? Você engessava o corpo, né, cara? Botava um gesso. Colete de gesso. E aí tem uma cidade na França que chama Berck-sur-Mer, que aqui no livro é chamado de Berck, que é a meca para tratamento de mal de pote, né? Na época a Europa tinha essas merdas, assim, né? Tipo, uma Lourdes para cada doença. Né, uma cidade para qual os doentes iam para tratar uma condição específica, né? Tinha bastante isso. E aí, ele foi para lá, ficou lá, enfim, tratou, não tratou muito bem e ele acabou morrendo disso, sei lá, com 30 e poucos anos, 30 e bem poucos mesmo. Morreu aos 28 anos. Então ele morreu com 28 anos, cara. Morreu novinho, novinho mesmo. E antes disso, ele escreveu alguns livros, entre eles esse Corações Cicatrizados. Tem um livro publicado pela COSAC também, mas eu não tenho ele, então vou falar só desse aqui. Nesse livro aqui, o Max Blecker vai falar sobre justamente um personagem do mal de pote, que tem um mal de pote e vai para essa Berck-sur-Mer para tratar, né? E daí ele fala no começo, ele faz uma introdução ao próprio livro, em que ele fala que Berck-sur-Mer é uma cidade que todo mundo fica na horizontal, as pessoas ficam em carrinhos engessadas, assim, deitadas, e elas vão para festas em carrinhos, né, deitadas, e elas se paqueram deitadas, e vão pra praia deitadas, e fazem qualquer coisa deitadas. Então, esse livro aqui que a Carambaia publicou, ele é um livro que ele é todo na horizontal, olha só. Ele é publicado por esse, né, nesse sentido. Ele é um livro que ele é todo diagramado na horizontal. Na verdade, não é todo, ele começa reto, mas aí na hora que ele fica deitado, de fato, o livro começa a ficar na horizontal, e daí não para mais. E aí o rapaz da história, ele, né, enfim, ele é romeno também, vai para Berck-sur-Mer para tratar do mal de pote e fica ele tratando e conhece a realidade esquisita, em que tem a tal das goteiras, enfim. E é uma cidade que as pessoas se acostumam com a doença. É uma cidade que as pessoas até gostam de ser doentes, porque a doença permite que elas sejam vagais, assim, né? Experimentos, né? Ai, Murilo. Então, em Berck-sur-Mer, as pessoas são vagais e algumas apreciam essa coisa da doença. E as pessoas que se curam acabam ficando por ali e trabalham como enfermeiros, trabalham como hoteleiros, enfim. E aí, durante a alta temporada, o balneário vira um ponto turístico e vem outras pessoas que não são doentes, as pessoas não entendem nada e tal. E tem uma historinha aqui, mas eu acho que falar da história acho que não é tão importante quanto falar desse livro. Esse livro, eu achei ele fenomenal pelo seguinte. Vocês já leram Robert Walser? Já leram, tipo, Jacob van Gutten? O Robert Walser, ele tem aquele Instituto Benjamenta, né? Que é uma coisa que ele entra na porra do Instituto e o livro vai ficando estranhíssimo, cara. Robert Walser é o pai dos malucos, né, cara? Né? Acho que tanto quanto Kafka, Robert Walser é o cara, assim. É o cara que morreu na neve, com cara na neve, assim, desapareceu, fugiu do hospício e morreu de cara na neve. Me lembrou muito no começo o Robert Walser, esse livro do Max Blecker, mas depois não. E o que é legal desse livro? Ele começa estranho, ele faz um processo reverso, ele começa estranho e fica normal depois.
Então ele não é um livro que ele fica estranho para sempre. Ele começa estranho porque você fala, pô, que merda, essa cidade todo mundo fica deitado e as pessoas têm carrinhos, não sei o quê. Mas, cara, lá pelas tantas, cara, lá pro final do livro, você esquece disso, cara. Você esquece e a história vira uma história qualquer de triângulos amorosos, de parzinhos românticos que não se encontram, né, de amizades, enfim. Vira uma história banalíssima, cara. Banalíssima. Só não é banal porque você sabe que as pessoas estão todas deitadas, engessadas, com um colete de gesso gigante, cara. Inclusive, essa capa aqui, ela é meio que imita, né, a gaze que cobre o gesso, né? Eles fizeram isso. Um projeto gráfico lindíssimo, da Carambá, a tradução do Fernando Klabin, traduzido direto pro romeno. Eu achei fenomenal por esse sentido, assim. Eu gosto muito de histórias que começam normais, vão ficando estranhas. Principalmente eu gosto daquele filme Butcher Boy, que acho que em português ficou como Nó na Garganta, né? Que é o filme do Neil Jordan. Neil Jordan é um cara malucaço, né, cara? Neil Jordan é um cara maluco pra caralho. Já viram aquele filme The Crying Game dele? Como é que chama aquele filme? Traídos pelo Desejo? Sei lá, uma coisa assim. Caralho, aquele filme foi assustador a primeira vez que eu vi. O cara tá lá, vai dormir com a mina pela primeira vez, né? Tá lá beijando ela, assim, ele vai beijando a barriguinha, um biguinho, assim, quando chega embaixo, cara, pô, uma trozoba preta gigante, assim, cara. Ele descobre que a mina é um cara, na verdade. Intenso esse filme. O Neil Jordan é um cara que faz filmes que começam normal e vai ficando estranho. Nó na Garganta, né? O Butcher Boy é assim, né? Um filme irlandês. Vai ficando super esquisito conforme ele vai passando. E eu nunca tinha visto um livro que fizesse esse caminho oposto, que é um livro que te choca, a princípio, pela normalidade, e ele te coloca, numa normalidade até tediosa pro final. E é esse o sentimento que as pessoas têm quando elas estão se submetendo a esses tratamentos. As pessoas começam achando tudo uma merda, não sei o que, as pessoas começam a se acostumar com aquilo, começam a viver aquilo, respirar, e a partir daí a realidade delas é só essa, né? Eu achei muito, muito massa isso aí. Até tem uma hora que o cara faz um discurso em que ele fala sobre isso, assim, como ser uma pessoa sadia é uma coisa que não é vantajosa mais, assim, para eles, assim, para eles só existe a doença. E aí aos poucos vai virando uma história de reverso, hein? Uma história de reverso. Que é como se, né, os personagens fossem pro teto, começassem a andar no teto, mas ao mesmo tempo a câmera também muda a perspectiva da história, e aí você acaba se acostumando muito mais fácil com essa realidade que os personagens estão vivendo. A linguagem dele é uma linguagem muito característica do começo do século XX. Ela tem traços da literatura francesa, muitas descrições. Bastante diálogos e algumas afetações que são entrevistas entre os personagens, né? Mas mais importante existe essa conexão entre os personagens que o livro acaba explorando também. É isso que eu tinha para falar sobre esse livro. Espero que vocês tenham lido ele já, ou se não, espero que vocês tenham a oportunidade de lê-los. Não sei se vocês gostaram, o que vocês acharam do Max Black? Já leram alguma coisa do Max Black? Vamos falar sobre ele então. Se inscreva no canal, dê um joinha, continue seguindo a gente e um abraço e tchau!